Olá a todos, de novo. Rumors creep in from John, who leads the forces of Scotland, his great sword driving through earth and man and horse alike. If this mythical knight can hold the English advance, it will give us time to develop the arms we need. Even now, our smiths are forging swords and fletchers are making arrows and crossbow bolts. Bugou um pouquinho o áudio. Vamos continuar esse jogo. Eu tô gravando um ano antes de eu postar essa série. Para vencer, você precisa avançar para a era feudal e repelir os ataques ingleses. Os soldados atacarão automaticamente quaisquer soldados inimigos que se aproximarem. Você também pode selecionar seus soldados ao clicar no botão direito na unidade inimiga que deseja atacar. Ok. Não, não, não. English use very advanced weapons and armor. To win, you will need to advance to the feudal age and repel the English raids. You're going to need to research some technologies of your own to increase the strength of your civilization. For example, researching loom makes your villagers harder to kill. To research loom, click the town center. Then click the research loom button. Good. Researching technology costs resources, but improves your civilization. While you're researching, you can put your villagers to work and use your military units to explore. Tá. Então, unidade, segura o shift, você pode selecionar. Onde ele vai passar? New technologies and buildings become available when you advance to a new age. To advance from the dark age to the feudal age, you need 500 food. Eu preciso falar, né, pra entreter a galerinha do vídeo. Essas primeiras fases são pequenas. Depois eu começar a ter umas fases de umas 2 horas de duração. Ah, in addition to gathering food at forage bushes, villagers can herd sheep or hunt deer for food. Então essas missões que vão demorar umas 2 horas, eu sei que tem uma que demora umas 8 horas pra você terminar. Acho que é maior. É da campanha de Bari. É o que vai demorar a gente chegar até lá. E daí eu faço vários cortes e edições. Acho que foi um pouco bizonho. Mas quem se importa? Explorando. Vamos lá. Eu não quero fazer corte dessas primeiras partes, porque daí vai ficar só 1 minuto de jogo. Então, essas primeiras missões eu não vou fazer corte nenhum. Sempre mantendo as ovelhas. Explorar esse canto aqui. Construir uma doca.
Se der de construir também. E daí consegue comida de peixes. Ouro não vai ser nem um pouco necessário nessa missão. Então, aí. Ah, eu não quero usar atalhos. Quero só usar o mouse mesmo. Tá. Deixa assim. Tá quase conseguindo 500 de comida pra poder avançar. Isso aqui não é um modo online pra eu precisar estar criando aldeia o tempo todo. Ó, mais 5. 5. Mais 5. Vamos. Aí. However, you also need two buildings from your current age. Então, eu já tenho. Good. You're on your way to the feudal age. You already have a barracks. So now have your villagers build a mill. The mill is a drop-off point for food, so build it next to Não, não, não. Não, não, não. Andei uns Now you can advance from the dark age to the feudal age. É, agora o ataque. Town center, then pick the Esse narrador bugado. Esse super ataque perigoso. Esse ataque muito perigoso. Se eu estivesse despreparado, teria sido muito derrotado. Ok, agora eu vou colocar os aldeões. Os aldeões não. As unidades machucadas aqui dentro e lentamente a vida deles vai ser regenerada. Porque se deixar eles machucados assim, soltos, eles vão acabar morrendo. Eles não perdem vida com o tempo, mas vão acabar morrendo. Então, colocando dentro dos prédios, eles recuperam vida. Congratulations! Advancing to the next stage is the best way to improve your civilization. Near the minimap at the lower right corner of the screen is the idle villager button. Click and locate villagers who are not currently assigned to a task. Upgrading to man-at-arms will change all your militia units to the more powerful men-at-arms. Now that you're in the feudal age, you can upgrade your militia to men-at-arms. Click the barracks, then click upgrade to men at arms. Isso eu já sabia. The English are attacking again. Teach them a lesson with your new men at arms. Super ataque perigoso. Olha, mega ataque. Onde está indo? O que ele tem na cabeça? Ah, é, eu tô com mod de sangue instalado, então eles estão mortos de uma forma mais violenta. Não tem tanto sangue no modo normal. Missão muito difícil. Eu realmente, se não tivesse me esforçado, eu teria sido derrotado facilmente. Tipo, se eu só deixasse aquelas milícias inicial, eu nem ia vencer, né? Tá, vamos continuar a história. Deu de piadinhas. Longshan has invaded, stormed and sacked the city of Perth. It's worse. He's captured the fabled Stone of Scorn and declared himself King of Scotland. If we cannot bring about a victory in battle soon, then the Scottish armies will be too demoralized to put up any fight at all. If this mythical Scottish giant does exist, I wish he'd get his forces up to Stirling, where we shall next do battle. Tá, foi essa. Não, campanha errada. Aí. Esse aqui. Então, no próximo vídeo, parte 5 e até.